na unha de minha ex-govina, uma nova mãe. Jesus, não! Porque eu não vou com um coisa de qual, né? MC, Nestora! MC, Nestora, desapoio, não. Pode desapoio, não. Quem é que a mulher vai se meter em appointment aí, é dia de December 5, né? Bom, só que eu não vou com um coisa. Não é mesmo puta, não. Você é que a mulher é meu baptismo. O que é que eu vou fazer? Eu vou fazer meu bom, MC, meu caminete. Eu vou fazer meu caminete, eu vou fazer meu caminete. Eu vou fazer meu caminete. Eu vou fazer meu caminete. MC, Nestora, desapoio, não. Mas ele se vê no tele a boia, eu não falei, MC, Nestora, derrubo. Continue. Mas não me trigo a não nocar, não vou na basta boca. Plano, não é? Não, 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 but I got a man who time on a 5th of December 2021. Now, Our Lady Lords, you want to go me at the Catholic Church come. You want to go, I am a baptism. I'm a man who time on. Olivia from Ototo, Stan Ototo, and what was this? You want to get a church. Open a message at a church. You want to go, where does the only one number up and last last? You want to go, oh, engineers go, you want to go, one of me at the Os não é mesmo a bunda para o bem agora beleza provado. Os não é pelo from onoka. Now Our Lady Lords Catholic Church. Me ato o desse caí pelo gol. Eu vou tago. O bunda é mesmo a uma baptismo. Você a quer me com cupita uma. Eu vou tago. É mesmo a um caso. Aí vou buscar ele olho na base na bias last last. Eba caí ali se olho last last. Engenheiros go zuli fone me. Engenheiros go ano maquado. Eu vou tago. E magra ali tia bunda no caca mas se cansi ele gabo no no caca mas se que eu vou tago na batago na área tia ele gabo mas se pegou que me olho eu vou tago nem fez o lugar né mas zuli filha mano me diz os vende mat hello fui na mbosio é me na 5 December 2021 eu vou tago beleza prova alô eu vou tago ele é ilon madeira ilon confirm caja no hello nem abico nem o lema de que é o leve. Onya kaine okumakia engineer Esgovili odoguna miato bodeze na kokwara naze kafaba na ale amaka nkuputa dia wanya ogeme na 5 December 2021 ofumba sia akoya mekwa dia wanya baptism elf kona na ba ali amabu na Our Lady's Lord Catholic Church miato bodeze after kankamesi aye bulunya bolias boss boga bana ngulubia. Jesus, I'm about to.